marcação, Thiago Adam, torcendo a bola, o Índio, pela linha de lado, em arremesso lateral que favorece o time do América, com 42 segundos de bola, rola do Brecht, primeiro tempo aqui no Mestre de Marizão, olha o América para balançar, o esqueleto lá para cima da marcação, Fabinho passou pela ponta direita, pediu bola, ficou na frente do Leléu, tentou, vai jogar por elevação, chega o Índio, fez ali, batendo de forma equivocada.
de pênalti aos 29 deste. Corinthians. O Galo do Seridó, Corinthians 0. Pelo Campeonato Paulista, União Barbarense vai vencer. Thank you.
com 40 minutos agora e 30 segundos da etapa inicial. Indo pra cá, na Ótica Santana, Carneirinho Esportivo e Michel Passado de Supermercado. Ligue Zap. América. O América tem um gol de cascata. Corinthians. Galo no Seridó tem zero. Pelo campeonato goiano. Perigo de gol. Na meta, jogo de Nundina. Se for por gol, galera, me chama que eu vou com 43 agora. 43 e 30 de bola rodando para este primeiro tempo. O torcedor está apreensivo. Está pedindo ali. Botando a força a cabeça para quem sabe o gol. E o Corinthians empatar aqui no Versailles de Marizão. A torcida esporta ali. Começando a cantar o nome dos jogadores. Olha, já avançou de um abraço para Fagundes. Em Timbaúba dos Batistas, aquele abraço, Fagundes. Obrigado pela audiência. Olha o Dede Galo posicionado, Índio também, com 33 e 50 agora, autoriza, vai autorizando o árbitro, volta para botar a barreira na posição normal, dos 9 metros e 15, está tendo o trabalho do Vitano Medeiros, olha lá para a câmera do Dede Galo, o Índio, de onde vinha, vem chumbo grosso, se for pro gol, olha o Dede para a bola, bateu, explodiu, opa, deu ruim. Thank you.
Valeu, gol! Yeah.
Thank you.